Amigos do Porta-JC 24 horas, bom dia. Manhã do dia 12 de junho, uma quarta-feira, dia dos namorados, né? Eu vou contar a historinha, vou tentar resumir, mas fica até o final, tá bom? Vou falar aqui pra vocês. Eu me enganei com minha namorada. Me enganei. No dia 25 de junho de 1991, eu estava na festa da fogueira lá no quartel e eu saí para tomar uma cerveja no bar da esquina, bar da Dona Raimunda, que está em saudosa memória. Lá no bar, eu vi uma morena bonita danada. Eu comecei, como dizia meu pai, puxar trecho, puxar assunto. Quero o teu nome, quero ver se estudava. Fiz algumas perguntas. E ela só respondia de forma curtinha, resposta monossilábica. Sim, não, não sei. Aí eu, Dona Raimunda, essa sua menina é calada mesmo ou é porque não foi com minha cara? Aí Dona Raimunda disse, não, é assim mesmo, ela. Aí parece que ela andou de dentro, dor de cabeça, não sei, ela estava com um incômodo. Aí eu pedi desculpas, eu disse, você quer o remédio? Eu vou pegar. Fui pegar o remédio no quartel que tinha lá no meu armáriozinho, muitas coisinhas para essas situações. Quando eu voltei, o lugar mais limpo. Aí, rapaz, fiquei no arara. Aí, a partir daí, eu chegava lá, ficava na moada, dava bom dia, mas não puxava mais assunto. Doido para conversar, mas bancando difícil, como se diz, né? E aí, resultado. 8 de julho do ano seguinte, 92, a gente foi para a festa do aniversário da cidade, começou a namorar e estamos namorando até hoje. Mas eu cometi três equívocos. Primeiro, quando eu cheguei e vi a morena, os olhos graúdos, achei bonita, mas o tempo me mostrou que ela é linda, né? Bonita, né? Ela é linda. Segundo equívoco, quando eu achei que ela era muito calada, perguntei à mãe dela, Raimunda, você não é calada assim mesmo? Ou é porque não foi com minha cara? O tempo me mostrou que ela não é calada. Ela fala do momento exato e, na maioria das vezes, usa a oratória do silêncio e fala por si. Aqui mesmo você não ouve a voz dela, mas ela fala muito ali. Quando ela sorri, quando ela faz assim, ela me monitora sem dizer uma palavra. Ela fala todos os dias comigo e eu falo com vocês, sem dizer uma palavra. E o terceiro equívoco, quando eu fui buscar o remédio que cheguei, que ela não estava, eu pensei, rapaz, peguei um fora antes de passar a cantada, rapaz. Mas não foi. Aquela retirada foi para dizer que não queria me dar trabalho, não queria me incomodar. E assim ela faz até hoje, né? É o contrário, eu que dou trabalho para ela, né? Então, hoje, dia 12 de junho, dia dos namorados, eu desejo que vocês também tenham se equivocado com as namoradas de vocês. Tenham visto uma menina e ficou um casamento, viu que era uma outra muito melhor do que a que você viu como namorada, porque a minha namorada, ela fica melhor a cada dia. São 33 anos de namoro, sendo que 31 oficializado pelo Frei Vicente, em saudosa memória, né? E cada vez a namoradinha tá melhor, mais bonita, viu? Tá bem melhor. Foi mais algum erro aí, né? Tá tudo errado aí. Olha, tá vendo como ela fala? Como ela nunca aparece, você já sabe que ela nunca aparece, eu vou encerrar aqui esse editorial, pedir permissão aos parceiros para dar uma retirada bem aqui nas imagens dele, só para a gente encerrar. Uma imagem, né? Pelo menos uma foto dela, já que ela nunca aparece. Deixa eu ver aqui se aí. Não. Tô querendo pegar aqui a sintonia, mas não tá dando certo. Opa, agora sim, deu certo. Então, gente, nós vamos encerrar esse tutorial com essa imagem aqui da minha namorada, né? E que vocês tenham um feliz dia do namorado. Aí, essa aqui é
minha namorada. Ela anda feita a minha, né? Vem nada. Saindo por aqui, muito obrigado a cada um de vocês. Que Deus abençoe a todos nós. Portal JC, 24 horas com você.